Fala galera, belezinha com vocês? Aqui é a Kai, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cassiutes. E o bom, galera, hoje já estamos aqui com mais um vídeo de Minecraft. E dessa vez trago pra vocês mais um episódio da nossa série Vida de Super-Herói na companhia da gente. Fala aí, a gente! Fala galera, a gente player na área, é isso, bora que bora! Bora que bora, galera, se você perdeu o episódio anterior, foi no canal do Agente. Nós já estamos quase completando todos os bosses, temos já 3 troféus e eu ainda não sei quantos que são ao todo, mas acho que tá quase completando. Eu acho, deixa eu ver aqui olhando no mapa, que falta aquele um do gelo e o touro. É, então, como do touro ainda não entendemos como tá indo até lá, a gente vai no do gelo hoje. Yeah, então, já preparada? Bora... É daquele jeito, já. Mais ou menos. Pera aí, aonde que eu tô? Tenho que ir pra que direção? É, eu tô perdido, não tô achando eu no mapa. Lá em cima. Você vai pra que lado? Do ponto branco. Achei a direção, tá me vendo? Deixa eu ver, eu vi um pontinho passando ali. Aqui, ó, na sua frente, aqui. Esquerda. Tô vendo. Aí. Tá, vamos eu tenho lá. Que ir nessa direção aqui, ó. Só... Aí, é só ir nessa tudo direção pra aqui reto que... Que chega lá. E galera, já deixa o like que é muito importante. Deixa nos comentários também se a gente já tá terminando de matar todos esses bosses, porque eu não conheci esse mod, é a primeira vez que eu tô jogando. Então eu estou muito perdida. Tem um veado em cima da árvore ali. Ah, um veado? Um cervo, sei lá que bicho que é aquele. É, deve estar escalando. Nossa senhora. Eu Caraca. Pensei que nem ia estar com isso, porque não tá chovendo. Que horrível, será vou passar... Será que fica o tempo todo assim, de neve? Provavelmente, olha que horrível. Ah, eu vou seguindo aqui pelo lado. Dá acho... pra ver nada. Acho que estamos quase chegando. É aqui, ó. Tô chegando. É nesse troço aqui. Será que é fechado também, quebrado? Ó, oh, aqui dá pra quebrar. Vamos por baixo, acho que dá pra ir por baixo. Bora, só eu quero acho, sair né? desse negócio. Vou te esperar, cadê você? Onde você tá? Dando a volta. Ó, tem um castelo. Não, é aquele castelo. Opa, tá diferente. Eu acho que não é aqui não, porque dentro da prova é tudo transparente, não tem boss nenhum. Deixa eu ver aqui. Será que é nesse negócio colorido aqui em cima? Tomara. Nossa, eu não consegui enxergar nada. Tá horrível. Onde você tá? Na entrada do negócio colorido, só que embaixo. Embaixo? Tá, calma aí. Descer. Aqui. Nossa, eu não consigo te ver. Você tá com a espada na mão? Tô. Eu vou tacar fogo aqui, peraí. Eu tô dando a volta. Gelo não pega fogo. Não pega. Você tá embaixo mesmo? Aham, do lado de uns pinguim muito louco. Aqui. Aqui, ó. É aqui que entra? Nossa, tem gelo até aqui dentro. Ah, não! Calma, vai chegar! Nossa, não dá pra ver. Não dá pra enxergar desse jeito. Olha lá, tem gelo aqui hoje dentro. Hoje tem um tipo de creeper especial aqui que quando explode vira gelo. É. Que coisa estranha. Ei, lembra que da outra vez que bugou a neve, você saiu, entrou e voltou ao normal? É verdade, deixa eu sair pra ver. Não dá pra ver. Aí, galera, voltamos aqui. Tentamos todas as formas pra tirar essa neve, mas parece que isso aí faz parte do boss, né, gente? Zoado demais, daí não dá pra enxergar nada. E estranho que da primeira vez que a gente passou num bioma assim, não tinha neve, não. Não tinha, e não tem como tirar, galera. A gente já tentou de todas as formas e vai ter que ser assim pra gente conseguir matar o boss, que no caso acho que é Snow Queen, né? O boss que tem aqui na neve. Acho que é, esse então, nome. Então vamos lá, tá bem aqui reto, galera. A gente só se afastou pra conseguir falar com vocês, porque olha como tá isso, que horrível. Nossa. É horrível enxergar, tá chiando a antena, tá zoada. Parece que tá chiando tudo. E provavelmente ela vai estar nessas torres aqui coloridas, as mais altas. Então a gente pode ou descer direto nessa torre aqui ou descer nas outras. O que você acha, qual gente? Qual torre que você tá subindo? Eu tô na mais alta aqui. Eu tô subindo em alguma aqui, deixa eu ver. Ah, é nesse aí mesmo. Esse aqui? Acho que eu vou quebrar logo essa aqui, logo que é a mais alta. Beleza, quebrei. Caraca, tá horrível pra enxergar. Parece que minha visão tá se aproximando, não sei porquê. Tá meio estranho. A face se aproxima toda hora? Aham. Bizarro. Tá meio bizarro. E tá mais lento também de quebrar os blocos, olha só. Tô quebrando com a ultimate, tá bem devagarzinho. Tem alguma outra picareta pra testar aqui? Deixa eu ver. Ah, eu tenho aqui uma de iron. Deixa eu vir aqui. Beleza. Essa aqui é de iron.
Bora ver. E a Jaira é a mesma coisa, parece que é a mesma velocidade. O quê? Não, eu tô tentando subir, mas eu tô caindo. Eita. Eu tô subindo, tô descendo aqui por cima, pra ver. Dá pra quebrar pela lateral, eu acho. Será? Tô tentando descer aqui. Já que eu quebrei isso tudo aqui mesmo, então vai por aqui mesmo. Pior que eu só pensei isso agora. Entrei aqui. Já entrou? Tá escuro, você tem tocha? Pior que não. Muito escuro? Mais ou menos. Acho que pra cima tá claro. Tô descendo aqui. Tem ninguém. Verdade. Tem uns blocos aqui. Será que é aqui mesmo? Parece que é um lugar isolado, mas tá iluminado. Deixa eu ver. Nossa, tá travando muito, tá travando aí? Tá lagando demais. Caraca, que é isso? Eu não sei o que que tá acontecendo. Alguém me tira daqui, nossa, tá lagando muito. Aí, galera, eu voltei e tive que reiniciar porque começou a lagar demais. E isso aqui tá sendo o boss mais difícil de encontrar. Ah, e mais chato também por causa dessa nevazeira aqui na cara. Tá horrível isso aqui, eu não tô entendendo. Como é que é o nome do boss mesmo? É Snow Queen, alguma coisa assim. E eu já não sei nem mais de onde foi que eu vim. Foi por aqui? Ah, vou quebrar aqui lado. Era pra ela estar aqui, embaixo. Ou será que é nas outras torres? Eu vou quebrar uma outra torre aqui pra ver. Dá uma olhada aí. Deixa eu ver, a gente desceu, foi... Uai, ah tá. Pensei que tinha sumido o buraco que eu tinha feito. Eu, pronto, o boss é mágico. Tô preso. Deixa eu entrar aqui, eu vou entrar pelo lado também. Não vou mais ficar quebrando também. Ali não. Só, né? Só tem que conseguir. Aqui tá falando que ela gera no alto de uma das torres do Aurora Palace. De uma das torres? Então pode ser alguma outra por aqui. Vou continuar quebrando essas aqui. Quebrar. Estranho. Será que ela fica teleportando de um lado pro outro? Fala que ela tem a capacidade de voar. Ih. Acho que ela sentiu que a gente tava perto e voou. Vou pra bem longe daqui. Aqui tá falando que a chuva para quando ela é derrotada, no caso a neve. Derrota dela não foi, que a neve tá aqui ainda, né? Tá viva. Tá viva. Agora sabe onde que ela tá, que é os outros 500. Tô tentando aqui, quebrar aqui. Que estranho. Onde eu tô aqui, tá nevando e tem um baú. Que tem uma espada, Knight Sword. Vou deixar essa picareta pra cá. Yomina, aparece! É treta que nós quer. E Enderball. Já tem esse arco que eu peguei em algum outro local. Já sei como é que eu vou fazer ela aparecer. Como? Eu tenho o pinguim como refém. Se você não aparecer, eu vou matar ele. Ela vai falar, mata? Geralmente uso eles pro almoço. Caraca, que triste. Brincadeira, pinguizinho. Esse doido. Sei lá, né? Vai que... Mata aí! Já acelera o procedimento pro próximo almoço. Tadinho. A refeição dela, a única coisa que tem aqui. Parece que serve de comida. Pior que só tem isso aqui perto, só mas tem não tem mais pinguim nada. Aqui e gelo. Ela bebe o gelo e come o pinguim, que horror. É que bebe alguma coisa isso. Nossa. Ó, cai outro aqui. Deixa eu ver, esse aqui. Ai, tem uns mobs aqui. Baú com mais outro arco igual que eu tenho. Arctic Hood. Não sei nem o que é isso. Mas... Hood? Caraca. Não é capacete? É, parece que é um capacete mesmo. O negócio explodiu aqui do nada. Tô andando em volta pra ver se aparece aquela vida dos boss quando a gente vai... Quando a gente encontra eles, sabe? Sei. Não tá dando muito certo, não. Que loucura, mano. Não sei nem mais de onde foi que eu vim agora. Aqui, ó. Não, eu não tô chegando mais nada, né? Ah, eu já desci umas três torres diferentes aqui e nada. Será que é essa daqui? Achei uma escada. Achei uma escada? Vai que ela fugiu por aí, vê aí. Mano, esse aqui... Vem enfrentar, enfrente-nos como homem. Ela é mulher. É verdade. Como é que eu posso falar? Me ajuda. Enfrente se você for mesmo uma rainha. É isso aí que ela diz. É a sua rainha de nada. De cubinho de gelo de geladeira. Vem cá que eu vou ligar meu isqueiro. Tem uma coisa me batendo, eu vou morrer. O quê? Por que tá te batendo? Não sei, tem tanta neve que eu não tô enxergando nada. Vem cá, sua
filho da mãe, que eu vou acender o isqueiro. Isso aí, a gente vai te derreter. Vou acender o aquecedor aqui, se não aparecer em 3 segundos. Eu tô sendo atacado e não tô nem vendo. Poxa, tem uns vidros aqui do lado. Tem um bicho do capiroto aqui me atacando, que horrível. Aí. Ufa, posso sair pelos vidros, menos mal. Já desci 4 torres e nada dela ainda. Eu acho que ela foi embora mesmo, a gente. Ah. Sinto dizer isso, mas... Vamos afastar e voltar aqui, vai que, sei lá, ela spawna pra ela nós. Ela pegou as coisinhas dela e foi embora. Alguém avisou que a gente tava chegando, só pode. Só pode. Pera aí, eu vou me afastar um pouco aqui. Deixa eu ver. Eu tô tentando achar a saída pra me afastar também, mas eu tô preso. Já tô me afastando já. Tá, eu vou me afastar também. Aí, me afastei, do ladinho. E vou voltar. Trollado. Calma aí, deixa eu me afastar também. Tá, vou ficar aqui um pouquinho, lá. Vamos esperar ela voltar. Eu acho que eu encontrei aonde a gente fez a intro aqui. A intro é onde a gente voltou. Tá, então já posso voltar? Pra onde eu vim era mais perto. Pode. Vai, tô voltando. Eu vou até a primeira vez que eu tô chegando aqui, rainha. Ô, dona rainha, quero te encontrar. Dona rainha. Uhul. Tem uma música com rainha? Da rainha. Não sei. Ai, tô aqui. Ela não tá aqui, não. Nada? Eu acho que essa busca foi em vão. Eu não acredito, mano. Que chato. A rainha mais troll de todos os tempos. Tinha que ser uma rainha mesmo, né? Ai, ai. É, galera. Eu sinto dizer, mas... Eu acho que a rainha fugiu. Foi em busca do rei. E a vida é assim. A vida é assim. Agora eu vou procurar um local para me despedir. E trabalhar o meu psicológico. Porque eu não acredito que eu fiquei esse tempo todo aqui no meio dessa neve. Nossa senhora, eu saí da neve e entrei no pó. Misericórdia, cadê você, gente? Aham. Uhum. Eu não sei que lado você foi. Pera aí, vou tentar te encontrar pra te mostrar isso aqui. Não sei o que é pior, se é a neve ou esse pó aqui de carvão na cara. Tá, porque eu tô lá na torre mais alta, voltei pra lá. Tô tentando chegar aí. Pera. Aqui. Vê se você me vê. Vou botar a espada aqui na mão. Beleza. Tô olhando em volta aqui. Aqui. Tô na torre mais alta, no bloco mais alto da torre mais alta aqui. Aqui, ó, tá me vendo? É tanta neve. Aqui, ó. Aqui, tô te vendo. Me segue, eu não posso sair dessa direção. Beleza. Acho que aqui, ó, virou um pouquinho assim. Vamos ir, que eu irei mostrar o próximo pó que espera pelo agente. The fuck? Ah, deixa eu ver se era aqui. Mas a volta eu não consegui mais chegar no lugar. Eita. Não é aqui não. Já era. Mas acho que é bem por aqui, ó. Cara, é tudo muito igual por aqui. Acho que eu me perdi do local que tinha um pó. Mas menos mal, bom que você não vai ter o mesmo susto que eu tive. Mas é um pó de carvão voando na cara. Parece muito de mosca. Mas galera, é o seguinte, mano. Hoje a missão foi falida. Foi falida por quê? Porque o boss ele resolveu passear, resolveu tirar férias. Não sei o que tá acontecendo com ele, mas ele deve estar ali em algum lugar, porque como a gente disse, ele só desaparece. Se ele tiver morrido, né, aquela chuva, aquela neve lá, ela some. E no caso, ela não tinha sumido coisa nenhuma, tá? Muito forte. Acho que ele tá chamando um recruta lá pra ele, pra ajudar ele. Mas enfim, deixa o like que é muito importante, compartilha com os amigos e já deixa aqui nos comentários o que vocês acham que a gente pode estar fazendo pra derrotar esse boss, porque ele tá fugindo e a gente não sabe como encontrar ele, né, gente? Tá bizarro isso daí, eu não entendo. É pra tá lá o bicho, pelo que eu tava vendo aqui, na torre mais alta. É, bugou, ele correu, não sabemos ainda o que aconteceu, galera. Mas dá um tchau pra galera, gente. Falou, galera, beijos, um abração, um metralho, Lex, é importante demais. E só bora que bora. E se alguém manja desse Paranauê aí, já coloca nos comentários que é muito bem-vindo. É, coloca o pozinho aí pra encontrar eles e tal, que vai ajudar bastante. Mas é isso, muito obrigada a todos vocês que assistiram e até o próximo vídeo. Fui! Partiu!